Praia Grande, São João do Sul e Passo de Torres serão os municípios que irão se beneficiar com a construção de uma nova linha de transmissão de energia elétrica. Ela vai possibilitar a conexão da futura subestação São João do Sul com a de Sombrio. A obra vai permitir a energização da nova subestação e a ampliação do sistema elétrico pertencente à cooperativa, responsável pelo atendimento de 12.700 unidades consumidoras nos três municípios, onde vive uma população com quase 21 mil habitantes. Então é muito importante para nós levar esse insumo básico que é o da energia elétrica. Então, hoje o governo disponibiliza para a Celesc, porque a Celesc hoje tem ações na Bolsa, ela não pode ela dar o serviço, fazer esse serviço com o dinheiro dela, como podia antes no nosso tempo, né? A gente podia ir fazer, não dar a bola. Agora não é mais possível isso, então o governo paga e a Celesc libera os recursos, é do ICMS, né? que fica disponibilizado para poder fazer a obra. Com isso, eu acho que a gente consegue resolver um problema da população.